E ela não está para brincadeira. Gabriela Silva tem 24 anos. Está se aposentando das piscinas. Foi vencida pela dor. Na virada do ano, a nadadora escreveu esta carta. Confira o conteúdo na voz e na praia da própria autora. Vai lá, tá com você, Gabi. Obrigada. Não é fácil dizer adeus àquilo que se ama. Muito do que eu tenho na minha vida, eu devo à natação. Meu bem querer é segredo, é sagrado. Está sacramentado em meu coração. Eu sentei, comecei a lembrar de tudo que eu tinha vivido na natação e escrevi tudo ali que eu estava sentindo no momento. Foi nadando que eu passei os momentos mais felizes dela. Comecei muito nova, aos 3 anos. E eu sei, já competi e amava esse esporte. Nunca tive dúvidas do que iria ser quando crescer. Nunca tive dúvidas quanto ao meu sonho de ir para as Olimpíadas. Graças a Deus, consegui realizar a maior parte desses sonhos. Nadar é mais do que um esporte, uma filosofia ou um modo de vida. Nadar sempre foi essencial, vital para mim. Nunca vou esquecer da minha primeira seleção carioca, minha primeira brasileira, minha primeira vitória em campeonato nacional adulto aos apenas 16 anos. Nunca vou esquecer do Pan do Rio, do pódio, das lágrimas, da conquista. Jamais esquecerei o dia que fiz o índice olímpico. Minha família toda lá, torcendo, chorando, vibrando, sentindo, sonhando, junto comigo. As 3 vezes que caí na água em Pequim para nadar o 100 borboleta são memórias que eu vou levar para sempre. A eliminatória, a semifinal e a final. Cada uma com sua importância. Cada uma significou um passo mais perto do meu grande sonho, uma medalha olímpica. No ano seguinte, veio o Campeonato Mundial, onde por 8 centésimos eu não consegui a medalha. Aquilo doeu, mas me deu mais força para continuar lutando. Eu fui a primeira mulher brasileira a nadar abaixo de 1 minuto, dos 59, dos 58 e dos 57 segundos. E sou a nadadora brasileira melhor colocada em campeonatos mundiais na história da natação. Disso tudo, eu tenho muito orgulho. Mas a gente está num país onde não é reconhecido. O 5º lugar no Mundial, uma final olímpica, um bronze no Pan-Americano. Eu acho que não é o suficiente para a pessoa ser totalmente reconhecida. Infelizmente, minha carreira sempre foi marcada por um outro lado. Não tão bonito, mas que teve seu valor na minha formação como atleta e pessoa. Minhas lesões. Tenho um ombro esquerdo, eu operei 2 vezes. Tenho problema nos 2 joelhos, em alguns ligamentos e tendões. Tem 2 vértebras quebradas e um ligamento rompido na lombar e tem um hérnia de disco no pescoço. Não é fácil entender o que o nosso corpo está nos dizendo, mas há alguns anos eu tenho ouvido ele reclamar. Tenho escolhido não escutá-lo. Agora ele começou a gritar. Mesmo que eu quisesse, já não dava mais para fingir. Meu bem querer tem um quê de pecado. Não sei bem o que eu sou sem natação. Meu bem querer. Mas sei o que eu quero fazer, pra onde eu quero ir. Pra fazer faculdade de medicina e conseguir agora um outro tipo de vida com um pouco mais de qualidade. E eu quero ir. Com a cabeça erguida, com novos sonhos, novas metas. Para mim, novos aprendizados. O Brasil resolveu começar pelo final, que é trazer uma Olimpíada para cá. A gente não tem atletas para isso, a gente não tem estrutura para isso. Primeiro monta uma estrutura, primeiro cria-se atletas, primeiro vamos incentivar categorias de base, vamos pegar campeões brasileiros de categoria de 12, 13 anos, vamos fazer o negócio direito. Agora está com um problema que eu nunca tinha visto antes de atleta sem clube, do jeito que está nesse ano de 2013. Thiago Pereira, medalhista olímpico, sem clube ainda. Começa uma nova etapa da minha vida, onde eu confesso, morro de medo. Mas é um medo bom, é uma vontade de encarar o novo, porque se tem uma coisa que eu sou é corajosa.
Saio da natação com muito orgulho de toda a minha carreira. Nunca usei de meios proibidos para conseguir nada. Infelizmente no esporte existe doping. Muita gente tem sido pega nos últimos anos, é impressionante assim, o número. Acho muito triste, assim, sou 1000% contra, eu acho que não existe justificativa. Porque o doping está muito à frente do antidoping. A tecnologia do doping é muito avançada, tem substâncias que não pegam, tem substâncias que a gente descobre depois que existem. Então, nem testam para essas substâncias. Acho que o GH não pega, então é uma coisa que rola solta na natação. E acho que, infelizmente, o controle ainda não é o ideal. E muita gente ainda usa. Nunca passei ninguém para trás, nunca humilhei um adversário. Sempre que pude, ajudei e compartilhei minha experiência com outros atletas, mesmo que eles nadassem contra mim. Sempre dei meu máximo e abri mão de muitas coisas para ter tido uma carreira bem-sucedida. E tudo valeu a pena. Toda saudade, toda dor, todos os treinos, fisioterapias, musculações, poucas férias, nenhuma sexta-noite, nenhum feriado. Toda disciplina, cada salada, cada centavo gasto em suplementação, maiô, super maiô, tudo valeu. Mas a gente tem que saber a hora de parar. Antes que a vida pare pra gente. Sofrendo.